Boa noite a todos. Boa noite. Muito bem, hoje, 19 de setembro de 2018, nós estamos reunidos para estudarmos a obra O Céu e o Inferno. Vamos fazer a nossa prece de abertura? Querido Mestre Jesus, nos elevamos a Ti, Senhor, agradecidos por mais esse dia, por essa oportunidade de estudo, de esclarecimento, de renovação. Agradecemos, Senhor, a assistência amorosa dos bons espíritos que nos acompanham sempre. Rogamos, nos envolva a nossa irmã querida Conceição, a fim de que nós possamos ser esclarecidos, sair daqui mais bem dispostos a nos fortalecer e nos mudar. Ilumina-nos, Senhor, ampara-nos hoje e sempre, que assim seja. Vamos lá, o céu e o inferno. O céu e o inferno. Então, nós estamos aqui no capítulo 5 da segunda parte. Estamos conhecendo a história que tem o título Um Ateu. Então, é o seguinte. A pedido de um rapaz, que depois a gente fica sabendo que era sobrinho e também genro desse suicida, Kardec, então, fez a evocação lá na Sociedade de Paris, 2 anos depois do desencarne desse cidadão, do senhor J.D. E ele, então, fala que ele vivia num braseiro e perguntam por que que ele se suicidou. Ele disse que se matou por tédio de uma vida sem esperança. Ele era profundamente materialista, não acreditava em nada, então se mata achando que tudo ia terminar. Antes dele, tinha falecido, mas de morte natural, um irmão, que também era materialista, mas bem menos do que ele, e estava tranquilo. Quando eles conversam com o senhor Jota, eles perguntam, você já não quer falar com seu irmão? Ele, não quero falar com meu irmão. Então, é quando eles evocam o senhor B, que era irmão dele, que está muito tranquilo, e fala que realmente toda vez que ele procurava se aproximar do senhor J, do irmão dele, ele fugia. Mas pede então que faça muitas preces. Aí falam que durante aquela evocação, uma senhora teria feito prece por ele. O que é que ele achava? Ele disse, olha, essa prece não vai ficar perdida. Ela vai servir especialmente quando ele procurar apoio nessa panaceia amorosa. Então, quando Kardec manda o resultado dessa evocação, ele recebe uma carta do rapaz, onde aí a gente fica sabendo que ele era genro e sobrinho do suicida, do senhor J. E ele diz, olha, fiquei muito tranquilo porque realmente reconheci a letra, porque ele já, nos finais da vida, ele já estava com a letra muito atrapalhada, muito trêmula, e eu reconheci. E reconheci também o meu tio por uma palavra que ele falou, panaceia, que era uma palavra que ele gostava muito de usar. Então fica claro que foram os dois espíritos que vieram e que deram a mensagem. Então ele segue comentando, isso aqui é a carta do rapaz. Mostrei essas duas evocações a várias pessoas, que também se admiraram da sua veracidade. Mas os incrédulos, os que partilham as mesmas opiniões dos meus parentes, desejariam respostas ainda mais categóricas. Quer dizer, os materialistas também não acreditavam que fosse verdade. Queriam, por exemplo, que o senhor D indicasse o lugar em que foi enterrado, onde se afogou, como foi encontrado, etc. A fim de os satisfazer e convencer, não poderias fazer nova evocação, perguntando onde e como se suicidou, quanto tempo esteve submerso, em que lugar acharam o cadáver, onde foi enterrado, de que modo, se civil ou religiosamente foi sepultado? Então, o sobrinho, no caso, ele se viu diante da incredulidade dos outros amigos, do tio e sogro, e ele então pede a Kardec, será que o senhor não poderia novamente fazer uma outra evocação e perguntar tudo isso que eles querem saber? Porque um se matou, o outro se afogou, então ele quer saber, podia dar mais particularidade, quer dizer, na realidade ele quer mostrar para os materialistas, comprovar mesmo a veracidade. E os espíritos, eles nunca vêm com o intuito de atender um ou dois.
se eles quiserem, eles poderão até vir atender o teu pedido, mas normalmente eles não se submetem. Meu filho, você não quer acreditar? Problema teu. Eles não vêm, não. Esses espíritos superiores, eles realmente retratam, eles realmente vêm atender o nosso pedido quando o propósito é coletivo, é de ordem moral. Mas para atender curiosidade e pessoas presunçosas, vaidosas, não vem, não. Então vamos ver, e continua ele. Dignai-vos, caro Senhor, responder categoricamente a essas perguntas, pois são essenciais para os que ainda duvidam. Estou convencido de que darão, nesse caso, imensos resultados. Dou-me pressa a fim de que esta carta vos seja entregue na sexta-feira de manhã, de modo a fazer-se a evocação na sessão da sociedade desse mesmo dia, etc, etc. Ainda diz o dia que tem que evocar. É, ele ainda pede, quer dizer. Tadinho, ele se viu, de uma certa maneira, pressionado pelos amigos do parente lá, do sogro e do tio, né? Que era sogro e tio ao mesmo tempo. Quer dizer, e ele disse, não, vou pedir para ele ver se dá mais detalhes, né? É, e nós vamos percebendo que os espíritos, de certa forma, e o propósito deles era o quê? Era realmente verificar a veracidade. Veracidade. Né? Se realmente era, né? Vamos ver o que os espíritos vão fazer. Aí Kardec diz, reproduzimos esta carta pelo fato da confirmação da identidade e aqui lhe anexamos a nossa resposta para ensino das pessoas não familiarizadas com as comunicações de além-túmulo. Uhum. Agora aqui é a resposta do professor. As perguntas que nos pediram para novamente endereçar ao espírito de vosso sogro são incontestavelmente ditadas por intenção louvável, qual a de convencer incrédulos, considerando-se que não vos move qualquer sentimento de dúvida ou curiosidade. Todavia, um conhecimento mais aprofundado vos faria julgar supérfluas essas perguntas. Em primeiro lugar, solicitando-me conseguir resposta categórica, mostrais ignorar a circunstância de não podermos governar os espíritos ao nosso bel prazer. Eles nos respondem como e quando querem e também como podem. Que é a informação do nosso Chico quando ele dizia assim, o telefone só toca de lá para cá. E sempre com a permissão de Deus. Deus. Então ele diz, olha, vamos evocar, se vai vir, quem sabe. Normalmente, inclusive, perguntava a São Luís, que é o diretor da sociedade no mundo espiritual, se ele poderia evocar fulano. E São Luís dizia, não é permitido ainda. Ele não tem condições. Então havia toda uma programação. Sua liberdade de ação é maior ainda do que quando encarnados, possuindo meios mais eficazes de escaparem ao constrangimento moral que por acaso queiramos exercer sobre eles. As melhores provas de identidade são as que eles dão espontaneamente, por si mesmos, ou então as oriundas das próprias circunstâncias, sendo quase sempre inútil provocá-las. Segundo afirmais, o vosso parente provou a sua identidade de modo incontestável. Por conseguinte, é mais provável a sua recusa em responder a perguntas que, com toda razão, podem por ele ser consideradas supérfluas, visando satisfazer a curiosidade de pessoas que lhe são indiferentes. Ele poderia responder como tem feito tantos outros em casos semelhantes. Para que perguntar as coisas que já sabeis? Se ele já tinha uma comprovação, para que ia perguntar novamente? Não, ele até já sabia. Tudo que ele queria perguntar, ele já tinha uma resposta. Já tinha para resposta, que perguntar, né? É. A isto acrescentarei que o estado de perturbação e de sofrimentos em que ele se encontra deve agravar-se com as investigações desse gênero. É exatamente como se alguém quisesse constranger um doente que mal consegue falar a contar detalhes de sua vida, faltando-se assim as considerações devidas ao seu próprio estado. Quanto ao resultado que esperais, ficais certo de que seria nulo. As provas de identidade fornecidas são bem mais valiosas por terem sido espontâneas e não de antemão premeditadas.
Ora, se os incrédulos não se deram por satisfeitos, muito menos se contentariam com interrogativas pré-estabelecidas, de cuja conivência poderiam suspeitar. Há pessoas a quem coisa alguma pode convencer. Mesmo que vissem o vosso parente com os próprios olhos, continuariam a supor-se vítimas de uma alucinação. Duas palavras ainda, Senhor, quanto ao pedido que me fizestes de promover essa evocação no mesmo dia do recebimento de vossa carta. As evocações não se fazem assim de improviso e a toque de caixa. Os espíritos nem sempre correspondem ao nosso apelo. Porque lembra, o cidadão mandou a carta, só faltou da ordem, ele deu ordem realmente. Primeiro, evoque, se possível, o meu sogro. Segundo, pergunte a ele isso. E estou lhe mandando na sexta-feira, porque eu sei que tem a reunião hoje à noite, você já pergunta hoje à noite. Ele está achando que é a casa da mãe Joana. Para você ver o que, que é uma pessoa ignorante, que não tem absolutamente nenhum conhecimento de espiritualidade. Ele acha assim que o mundo espiritual está à nossa disposição. Você pode evocar a qualquer hora, em qualquer momento. Olha o que o Kardec diz. As evocações não se fazem assim de improviso. Então, ou seja, quando ele ia fazer uma evocação, já fica bem claro que ele não chega no dia para evocar. E a toque de caixa. Os espíritos nem sempre correspondem ao nosso apelo. É preciso que queiram e também que possam fazer. Porque às vezes o espírito não está em condições. Às vezes ele não, aquele horário ele está ocupado. Porque se existe desocupado, é terráqueo. O mundo espiritual, se realmente é um espírito já lúcido, é trabalho direto. E ninguém dorme mais lá, não. Não existe rede no mundo espiritual. Vamos lá. É preciso ainda, ele segue explicando, né? Que encontrem um médio que lhes convenha, com as aptidões especiais necessárias, e que esse médio esteja disponível em dado momento. Nesse trabalho, é necessário um médio de particularidade, e que não é comum. Porque não é qualquer médio que está apto a dizer data do nascimento, aonde que desencarnou. Isso é particularidade. Tem médios de particularidades. É comum? Não, não é. Nós conhecemos um médio de particularidades autêntico? Conhecemos, Chico Xavier. Me aponta outro. Particularidade. Então ele diz, além eu tenho que saber se o espírito pode, eu teria que ter avisado com antecedência, tenho que ter um médio apto para isso, e tenho que saber se o médio, esse médio apto, está disponível, né? Nessa sexta-feira. Não é assim, amigo. Por exemplo, se eu estou vivendo uma situação e eu estou vendo que alguém necessita de um acolhimento naquele horário que não estava programado, é diferente. Então eu não posso entrar nesse movimento, isso não foi programado, eu não vou aplicar passe. O que tem de passe, com medo de aplicar passe, de que fé é essa? Você confia mais nas trevas do que no Cristo? Então, fui pega de surpresa, mas diz o nosso Senhor Jesus que o trabalhador ele tem que estar preparado 24 horas. Porque o nosso calcanhar de Aquiles é conduta moral. Nosso calcanhar de Aquiles é conduta moral. Então, fui pego de surpresa. Alguém está necessitado, me ligou. Eu digo, bem, o dia não está programado por mim, mas pela espiritualidade isso está programado. Ele está contando comigo, vamos lá. Ligo para fulano, não posso. Ligo para Beltrano, não posso. Senhor, contigo eu sei que eu posso. Vamos. É autêntico. Nós só não podemos cair nesse radicalismo. Trabalhador do Cristo, ele deve estar preparado 24 horas. Aí você vai dizer, olha, amanhã é dia de passe, então hoje é dia de santo. É cara de santo, tudo de santo, você aplicar passe um dia assim. Aí no domingo, tu toca-lhe o terror. Come tudo, bebe tudo, faz o que não deve. Aí na segunda-feira alguém te liga numa condição e tu diz, ah, eu não estou preparado. Chega ali pro veneno, né? Sabe o que fez? Eu não estou com o vaso limpo. Qualquer líquido que cair nesse vaso será contaminado. Então, o movimento realmente é conduta moral diária. Nos esforçarmos. Eles não pedem perfeição. Eles só pedem equilíbrio. No esforço diário. Porque eu não sei se nós estamos vivendo em um planeta encrenca para tudo quanto é lado. Sexolatria, a flor da pele. Droga. O povo tudo desequilibrado, ou seja, ele está dizendo assim, olha, são poucos com quem eu posso contar. E os poucos com quem eu posso contar ainda se dão ao luxo de dizer hoje não.
Então nós temos que ter esse bom senso, na verdade, né? Esse bom senso. Então, os espíritos, eles atacam, nosso calcanhar de Aquiles é conduta moral. E se você for tentar falar, ainda te chama de vadia, porque eles nos conhecem. Fale, meu amigo. Nessa condição aí, que ele passou sábado e domingo, fazer o dia todo, e o trabalho veio na segunda-feira, ele pode ir mesmo assim? Não deve. Já que ele realmente tem essa boa vontade de querer ajudar, que ele mantenha o seu vaso limpo. É aquilo que nós sempre vamos falar. Se eu me arvoro a ser um trabalhador do Cristo, se eu me arvoro a me aperfeiçoar, que eu seja autêntico, não seja hipócrita, e achar que tem que ter dia para ser bom. Se tem uma coisa que me incomoda, não digo incomoda, mas que me entristece, é eu ainda ouvir trabalhadores, ah, mas hoje é dia de mediúnica, então... Ah, hoje é dia de aplicar passo, então... Isso é hipocrisia. Todos os dias eu posso ser chamada ao trabalho. Então a minha conduta moral tem que ser um esforço diário. Meus irmãos, sinto falar, nós vamos ter agora a conduta espírita, tá? Aguenta. A primeira a levar a porrada fui eu, em casa. Mas o que Jesus diz? Todo aquele que quiser me seguir, negue a si mesmo. Em nenhum momento ele disse que seria fácil. Negue a si mesmo. Toma a tua cruz e siga. Deixa de atender as tuas vontades particulares, pessoais, infantis, imaturas e hipócritas. Abandona a tua personalidade e aprende a refletir o Deus que eu te ensino a refletir. Foi o que Paulo fez. Ontem nós fizemos uma atividade, eu passei a ouvir nos grupos. E ouvi de uma participante que me entristece ainda. Mas a gente percebe que falta muito. Se estivesse levando lapada todo final de semana, estaria pensando diferente. Ah, mas a gente não pode se comparar, é só Jesus que faz isso. Então, Jesus é um modelo falso? Se eu entro nessa, eu estou me justificando para não mudar. Jesus não é um modelo falso. Qual tipo mais perfeito que Deus tem oferecido à humanidade para servir de guia e modelo? Resposta dos Espíritos. Vide, veja, Jesus. Olhe. Então, o máximo que eu posso falar, eu não consigo fazer o que ele está pedindo. Mas eu não sou modelo para ninguém. Não me copia, não. O modelo perfeito é o Cristo. Eu estou me esforçando para tentar chegar lá. Mas eu não sou modelo, tu não é modelo, nenhum de nós somos modelo para ninguém. Te diz, mas fulano faz. E quem te disse que o fulano é o modelo? O nosso modelo mais perfeito é Jesus. Então eu posso até dizer, eu ainda não consigo, mas eu estou na luta. Estamos na luta. E o modelo dele, sinto, é sacrifício. E o nosso sacrifício, muitas vezes, é só calar a boca para não ofender. É só diminuir o tom da nossa voz. É só abaixar um pouco o nosso nariz. É só não gritar e não berrar e não esculhambar com o outro. Os nossos sacrifícios ainda são esses. Jesus ainda não nos pede para nos sacrificar por uma humanidade. O pedido dele ainda é sacrifica a tua vontade pessoal, a tua personalidade. Essa é a nossa luta. Então, nós não podemos entrar nisso. Ah, mas se a gente for querer se comparar, não é para se comparar, não. É para copiar. É para copiar. É o espelho, pensamento e vida. A mente é o espelho da vida em toda parte. É preciso ainda que encontrem um médico que lhes convenha, com as aptidões especiais necessárias e que esse médium esteja disponível em dado momento. É preciso, enfim, que o meio lhes seja simpático, etc. São circunstâncias que nem sempre podem ser satisfeitas, importando muito conhecê-las quando se quer fazer a coisa com seriedade. Então, e Kardec sempre teve o cuidado. No livro dos médiuns, ele fala logo no início, nunca você irá converter, convencer ou ensinar alguém pelo fenômeno. A melhor forma de converter alguém, apesar de que esse não é o propósito da doutrina espírita, mas a melhor forma é através do estudo, da lucidez, da fé raciocinada e não do fenômeno. Então essa história de que você vai querer educar alguém levando para ver o fenômeno, sinto muito. Se eu levar aqui alguém
para um trabalho mediúnico. Aí lá aparece um obsessor de não sei quantos anos e tal. E você fez isso, você fez isso, você fez isso. O máximo que pode acontecer é aquela pessoa dali sair pior do que entrou. Ficar num processo neurótico de culpa, mas reforma mesmo não tem. Porque não é com a pressão e com a humilhação que Jesus nos convida ao processo da evolução. Tanto é que nós não lembramos do nosso passado. Se isso fosse bom, nós iríamos já nascer lembrando de tudo. Então, atrapalhe. A lei está gravada na consciência. A lei está gravada na consciência. E é ela que nós temos que seguir. Então, é através do estudo. É isso aqui que nós estamos fazendo. A gente pega um capítulo, pergunta, questiona, volta, estuda, pega a obra tal, pega a obra tal. Sai daqui machucado, pensativo. Isso sim. E detalhe, depois de uma hora de estudo, sinto muito, você não é mais o mesmo. Você já tem informações que antes você não tinha. Isso já vai te incomodar. E que bom que isso nos incomoda. Não é verdade? Não há como nós falarmos, eu não sabia. Sabia? Sabia mesmo. Feliciano. Era um homem rico, instruído, poeta espirituoso, de caráter bom, obsequioso e ameno e muito honrado. Falsas especulações comprometeram-lhe a fortuna e, não lhe sendo possível repará-la em virtude da idade, cedeu ao desânimo, enforcando-se em dezembro de 1864, no seu quarto de dormir. Não era materialista nem ateu, mas um homem de gênio, um tanto superficial, pouco se importando com a vida futura. Conhecendo-o intimamente, nós o evocamos 4 meses após o suicídio, inspirados pela simpatia que ele nos despertava. Então, Kardec conhecia, né? A evocação era feita em nome de Deus, Kardec evocava, lembra, já perguntando de São Luís se poderia evocar, e ele fazia a evocação previamente. Porque nós temos a ideia, às vezes, que o espírito adivinha as coisas, não adivinha não. Há toda uma programação no mundo espiritual. Então vem a evocação. Bora lá. Lamento a terra, na qual tive decepções, porém menores do que as que me declarei aqui. Eu, que sonhava maravilhas, estou abaixo da realidade do meu ideal. O mundo dos espíritos é bastante promíscuo, e para torná-lo suportável, haveria necessidade de uma boa triagem. É incrível que esboço de costumes espíritas se poderia fazer aqui. O próprio Balzac... Honoré de Balzac foi um escritor francês, considerado fundador do realismo na literatura moderna, que nasceu em 1799 e desencarnou em 1850. E lembra que ele era o quê? Poeta. Poeta, né? Ele era muito instruído. O próprio Balzac, se estivesse em ação, não faria tal esboço senão de modo rústico. Não divisei, porém, onde estarão esses grandes espíritos que tão energicamente verberaram os vícios da humanidade? Deveriam, como eu, habitar por aqui antes de se alçarem a regiões mais elevadas. Apraz-me observar este curioso pandemônio e assim fico por aqui. Pergunta 1012. Porque nós achamos que existe um espaço geográfico demarcado para você ficar lá preso, não é verdade? Vamos lá. Haverá no universo lugares circunscritos, demarcados, para as penas e gozos dos espíritos, segundo os seus merecimentos? Então, existe um lugar específico, demarcado, para os felizes e para os infelizes? Para os sofredores? Essa é a pergunta. Resposta dos espíritos. Já respondemos a esta pergunta. As penas e os gozos são inerentes ao grau de perfeição dos espíritos, não ao local. Cada um tira de si mesmo. Então, quando o nosso irmão, qual é a palavra que ele utiliza? Promíscuo. Ele está tirando essa visão da onde? De fora ou de dentro? Dele. Olha só. Cada
um tira de si mesmo o princípio de sua felicidade ou de sua desgraça. O inferno é dentro. Eu nem preciso morrer, desencarnar, para ir para o inferno, porque ele está dentro. Quantas pessoas estão encarnadas, psiquicamente, vivendo o inferno e vinculada com espíritos infernais? Vive o inferno. Quer ver um momento de inferno? Tu já não tem muita confiança no fofo que tu casou. Tu és extremamente ciumenta. Vou pegar as mulheres, porque o homem não tem ciúme, né? Aí você pega o telefone e liga pro fofo. Ele já está atrasado. Chega em casa. E vem aquela musiquinha. Este telefone encontra-se temporariamente desligado. A mulher ciumenta, já desconfiada que o fofo não é, louco se cheire. Me diga, nesse momento, para que céu essa mulher vai? O céu do quinto dos infernos. Ela perde totalmente o equilíbrio naquele momento. Ela fica imaginando mil coisas na cabeça dela. Quando o fofo chega, que ele imagina, caiu a bateria, ele esqueceu os carregadores, o pneu furou. Ele teve, tadinho, que trocar o pneu. Por isso que ele chegou tarde. Foi atrás do borracheiro, longe. E aí ele chega, tadinho, e tu já tá com 7 diamonds no fogo. Dá mais nem pra contar com tanto diamond. E aí o inferno toma conta. O inferno que tava dentro, você sai espalhando aonde você chegar. Entendeu? Entendeu o que é inferno? É um estado íntimo, é um estado de espírito e você projeta, porque naquele momento, essa mulher, ela não consegue ver beleza em nada. Para onde ela olha, está tudo preto, branco e cinza. Porque ela vê fora o que tem dentro. Então, quando os espíritos vão descrevendo, é a condição dele. Os que estão no vale, que nós estudamos em Obreiros da Vida Eterna, o vale é uma condição que eles criam. É a moradia. Estão todos juntos. Afinidade de gostos e pendores e desejos. Continua aqui o espírito respondendo a Kardec. O princípio de sua felicidade e de sua desgraça. E como eles estão por toda parte, nenhum lugar circunscrito ou fechado existe especialmente destinado a uma, a felicidade, ou a outra coisa, a desgraça. Então, não existe um lugar, é o céu e é o inferno. Demarcado. Eu me vinculo por afinidade a um grupo de espíritos. O ambiente é projeção do grupo. Tal qual, se eu pegar 5 pessoas relaxadas, imundas, a casa que mora vai ser imunda, fétida. Refletindo ali os moradores daquela casa. Você pensou no seu quarto agora, né? Quanto aos encarnados, esses são mais ou menos felizes ou desgraçados, conforme é mais ou menos adiantado o mundo em que eles estão habitando. Então, enquanto nós, os encarnados, eu estou vivendo em que planeta? De regeneração ou provas e expiações? Uma vez eu vivendo num planeta de provas e expiações, é impossível todos os dias viver feliz. Posso ser otimista. Não reclamar das provas, porque estar na Terra é passar por provas ou por expiações. Estar num planeta de provas e expiações é quer dizer que todos os dias eu passo por provas e todos os dias eu posso passar por expiações. Por isso é que eu estou aqui. Não é um planeta muito menos de regeneração e muito menos de tosse. Por isso que todos os dias a gente chega em casa e tem alfinetadas do dia. Algo que acontece, alguém que te maltrata, alguma coisa. O planeta está vivendo só com doido, inclusive nós também somos doidos. Nós não estamos vivendo com Chico Xavier, uma irmã Dulce, uma Madre Teresa, uma Mahatma Gandhi. Esse povo é missionário, ele vem à luz, à estrela. Vem, mostra seu brilho, traz sua lição e volta. Mas a massa aqui é de espíritos da terceira ordem. Se nós formos conviver, vai ter arranhão, faz parte, são vários arranhões. E todos os dias é. A gente dá essa oscilada. Agora, além dessas osciladas, ainda colocar ainda a parte moral, aí fica mais complicado ainda. Aí pesa mais ainda. Quando os encarnados, esses são mais ou menos felizes.
Por isso é que eles estão em sintonia, eles se agrupam, eles se atraem. E ali tem um grupo de espíritos perversos, uns mais e outros menos. Dentro da condição, da vibração dele, psíquica, eles vão construindo aquele lugar. Se há espíritos bons, naquele momento era flores, um jardim, um lugar bonito, porque eles vão criando psiquicamente. Aquele grupo, eles não sabem nem criar, eles só pensam mal. Só que toda vez que eu penso, eu já estou manipulando. Eu não preciso dizer, eu vou manipular, eu penso, eu já manipulo. Por exemplo, a tua casa, existe a casa física e existe uma casa psíquica, que é resultado do grupo que mora dentro dessa casa. Tu imagina uma casa que todo mundo chama palavrão e xinga. Como é a condição? Onde tem pessoas que, apesar de ter dinheiro, mas são perversas. Então agradecemos ao nosso Senhor Jesus por mais essa atividade e até o nosso próximo encontro.